Antes de começar a conversa de hoje, eu quero dar uma dica para todos aqueles que, assim como eu, adoram histórias de terror. Eu tenho o um aplicativo da Promobit instalado no meu celular e ele sempre me entrega notificações de novas promoções de livros. E acabou de chegar para mim que alguns volumes da antologia A Arte do Terror estão de graça. Além disso, tem vários jogos de terror muito baratos. O Resident Evil 7, por exemplo, tá metade do preço. E o melhor é que é tudo verificado pela comunidade e pela equipe da Promobit. Então a gente pode ter a garantia de que todas as promoções são reais. Eu super recomendo para todos vocês. E agora sim, vamos ao vídeo. É bem difícil contar o que eu vou contar agora, principalmente sendo uma pessoa cética, mas a verdade é que semana passada aconteceram coisas comigo que eu simplesmente não sei explicar. Eu fiquei a semana inteira sozinho em casa. Em uma das noites, o telefone tocou e não tinha nenhuma identificação, só aparecia número desconhecido. Quando eu atendi, eu disse alô, e do outro lado, uma voz feminina disse a mesma coisa. Depois de alguns segundos, eu perguntei quem era a pessoa e ela respondeu com a mesma pergunta. E depois eu disse: olha, eu acho que você ligou errado. E ela respondeu a mesma coisa: eu acho que você ligou errado. Eu achei que era trote e simplesmente desliguei. Na noite seguinte, a mesma coisa aconteceu. Alguém me ligou e ficou repetindo tudo que eu dizia, só que dessa vez era uma voz masculina. Isso queria dizer que pelo menos duas pessoas estavam dedicadas a me encher o saco. Isso me incomodava bastante. Mas na terceira noite, as coisas mudaram. Como eu já estava meio que esperando uma ligação, eu deixei o computador ligado e o microfone a postos para gravar a ligação caso ela voltasse a acontecer mesmo, porque vai que eu preciso disso para um BO no futuro, não é verdade? E dito e feito, ligaram de novo. E o que aconteceu a seguir foi isso. Alô? Alô? Viu? Super perdeu a graça isso já. Viu? Super Super perdeu a perdeu a graça graça isso isso já. já. Só Só pra pra você você saber, saber, eu eu tô tô gravando. gravando. Ok, já tava meio sinistro o fato de os dois estarem falando ao mesmo tempo, mas foi essa última parte que me desestabilizou completamente. É claro que repetir o que alguém diz assim logo em seguida não é absolutamente impossível, só muito difícil. Nós já conhecemos as estruturas gramaticais da nossa língua e só precisamos treinar a cabeça para reagir assim que essas estruturas forem identificadas. Só que ainda assim, nós temos o problema da latência. Com latência, eu me refiro ao tempo que existe entre a pessoa falar no microfone do telefone dela e eu ouvir no alto-falante do meu. Isso significa que é completamente impossível que alguém repita exatamente o que eu estou dizendo em uma ligação sem que haja uma diferença de tempo muito perceptível. Mas mesmo que houvesse alguma explicação para essa ligação específica ter tido uma latência anormalmente baixa, quando eu ouvi a gravação de novo, eu percebi que a fala deles começava um pouco antes da minha. A pergunta é: como essas pessoas sabiam o que eu ia dizer antes que eu dissesse? Medo. Muitos estudos dizem que ele é uma das emoções primordiais da humanidade. Ele existe desde que nós existimos, como um recurso para nossa sobrevivência. O medo causa reações no nosso corpo que nos preparam para fugir ou para enfrentar o perigo. Mas, como sabemos, a sobrevivência de um indivíduo não implica na sobrevivência de toda a sua espécie. Para chegar onde nós estamos hoje, era preciso que uma comunidade sólida de seres humanos capazes de procriar sobrevivessem no início da nossa história. E foi o que aconteceu. E uma das coisas que permitiu isso foi a nossa capacidade de comunicação, e com ela, o nosso poder de transmitir o medo para outros indivíduos do grupo. Quando um de nós encontrava um predador enquanto andava na floresta, voltava e contava aos outros que a partir daquele momento evitariam aquela região da floresta. Com o tempo, nós passamos a ter os nossos mitos e tradições e lendas, que também começaram a ser transmitidos através de histórias. Em alguns casos, através de histórias de terror. Foi mais ou menos nessa mesma época que nós percebemos como o medo podia controlar o comportamento do grupo. Foi aí que nós começamos a contar aquilo que hoje chamamos de cautionary tales, contos de advertência, que são aquelas histórias que assustam com o objetivo de manter as pessoas em casa ou de fazer as crianças se comportarem, enfim. Foram as primeiras histórias de terror como conhecemos hoje. Mas em algum momento, nós percebemos que as reações químicas que o medo gera em nós podiam ser um pouco prazerosas.
para alguns até viciante. E aí, nós começamos a contar e ouvir histórias de terror por puro entretenimento. Eu, por exemplo, gosto bastante de consumir histórias assim em todo tipo de mídia. Atualmente, a minha favorita é o podcast. O The No Sleep Podcast é o que eu mais gosto. Ele reúne várias histórias de terror, algumas são de autores publicados e outras são creepypastas, essas lendas da internet. Entre as literalmente centenas de histórias que eu ouvi ao longo dos 7 anos de existência desse podcast, a minha favorita se chama Sue de Seattle. Nessa história, uma mulher que está acampando em uma floresta sai da barraca e se tranca em um banheiro. Sabe aqueles banheiros de filme que é só uma cabinezinha de madeira? Ela acha que tem um urso por perto e ficar na barraca é a opção menos segura. Ela fica lá dentro do banheiro esperando o barulho desse suposto urso cessar, quando de repente, alguém bate à porta. Ela começa a conversar com o que quer que seja que está do outro lado, e inicialmente ela acha que é só mais uma pessoa que está ali acampando, mas depois ela percebe que essa interação entre as duas é um pouco estranha, porque essa outra pessoa só repete o que ela diz, mas sempre trocando a ordem das palavras, sempre transformando o que ela diz em uma coisa mais sinistra. A ideia de um monstro que vai aprendendo a falar a partir do que você diz a ele, organizando as suas palavras para fazer ameaças, cara, isso é muito interessante. E é nesse ponto que histórias de terror me cativam. Muito raramente o conteúdo ou o tema dessas histórias tem, por si só, o poder de me afetar. Geralmente é a forma que a história é contada que me impressiona. Quanto mais engenhosa a ideia por trás daquela narrativa, quanto mais curioso e inventivo é o funcionamento daquele monstro ou força do mal, mais amedrontado eu fico. E no caso da mídia podcast, não é só o recurso textual que me provoca medo. Se vocês forem até o episódio, vão perceber que a edição de som também é essencial para dar medo na gente. Cada passo da mulher sobre as folhas secas, o vento soprando sobre as árvores, ouvir isso nos transporta para dentro da história, nos coloca na pele da personagem no meio daquela floresta. Isso para não falar da trilha sonora. Inclusive, eu não sei se você sabia, mas existe uma técnica muito comum às trilhas sonoras de terror, que é usar os instrumentos, principalmente de sopro, para simular o grito de socorro dos animais na natureza. Isso supostamente desperta um instinto de urgência na gente. E tem a interpretação da narradora, que também é essencial para provocar a nossa empatia. Nós a ouvimos o tempo todo dizendo o quanto ela está assustada, o quanto ela queria voltar para casa, e tudo isso serve para nos fazer temer o monstro não apenas como uma ameaça generalizada, mas como um perigo para essa pessoa que nós aprendemos a gostar ao longo da narrativa. Isso para não falar da construção dessa personagem, que é apresentada como uma pessoa racional, conhecida por não se deixar levar por qualquer conversa fiada sobrenatural, o que alimenta a ideia de que essa história é real, ainda que nós saibamos que não é. Todos esses elementos são combinados tão bem nessa história que ela me marcou muito profundamente. Tanto que, depois de anos, quando eu recebi essas ligações estranhas, eu automaticamente me lembrei dela. Na verdade, talvez eu só tenha sido impactado pelas ligações porque, em algum lugar da minha mente, a história ainda estava lá adormecida. Existem semelhanças óbvias entre os dois relatos. Mas a história sobre o monstro de Seattle não é real. Por outro lado, a minha, também. Isso mesmo, a história que eu contei lá no começo do vídeo é falsa. E eu já mostrei isso pra você nesse vídeo. É usar os instrumentos, principalmente de sopro, pra simular o grito de socorro dos animais na natureza. Ouvir isso nos transporta pra dentro da história, nos coloca na pele da personagem. Apresentada como uma pessoa racional, conhecida por não se deixar levar por qualquer conversa fiada sobre sobrenatural, principalmente sendo uma pessoa cética. E tem a interpretação da narradora, que também é essencial para provocar a nossa empatia. Geralmente é a forma que a história é contada que me impressiona. A grande questão é que histórias assim não precisam ser reais para te assustar. Tudo depende mais da forma do que do conteúdo, lembra? Por isso, mesmo agora, sabendo que a história não é verdade, da próxima vez que o seu celular tocar no meio da noite e você estiver sozinho em casa, você vai lembrar desse momento. Você vai lembrar da gravação falsa, das vozes, e você vai se sentir vulnerável. Você vai sentir medo. Porque os efeitos de uma história de terror, às vezes, são irreversíveis, mesmo quando a verdade é revelada. E isso não vale só para o terror. Será que todas as informações que eu coloquei nesse vídeo são verdadeiras? Ou será que eu também só disse tudo de um jeito que parecesse mais convincente?
E se for o caso, será que a gente tem dado ouvidos a algumas pessoas, não porque elas realmente tenham algo a dizer, mas porque elas sabem como dizer? Começando por checar as minhas fontes na descrição desse vídeo, tente não se deixar levar por histórias bem contadas. Não se esqueçam de usar esse link que está aparecendo na tela de vocês agora para entrar na Promobit e conferir as promoções infindáveis de jogos, livros, itens de decoração, componentes de computador, enfim. Em vez de passar horas procurando na internet para achar as melhores ofertas, passe na Promobit que eles já fazem esse trabalho para você. E não se esqueça de me seguir nas redes sociais, curtir o vídeo, comentar o que você achou e se inscrever e compartilhar se achar que deve. Até breve!